Bem, depois de 22 dias sem fazer nenhum exercício, por conta da batida que eu tive na cabeça, eu estou voltando da ativa agora, fazendo minhas caminhadas de manhã, fazendo esteira e fazendo muito exercício na perna. Mas eu queria dizer para as pessoas que vão assistir esse pequeno vídeo de que uma parte da saúde da gente é a gente que determina como é que a gente quer ser. Então, levantar, cuidar do seu corpo, fazer exercício, fazer caminhada, sempre que puder levantar, levantar e mexer com as pernas, fazer exercício na perna, e muito exercício na perna, é uma forma da gente ficar saudável. Eu acho que toda vez que a gente vai no médico fazer um check-up, ele deveria colocar na receita, sabe, um monte de exercício. O ser humano poder voltar a se exercitar, a sair um pouco do sofá, a sair um pouco do celular, a sair um pouco da televisão e exercitar o corpo para que ele possa ter uma vida perfeita, uma saúde extraordinária. Todo mundo sabe que todo dia eu peço para Deus para viver 120 anos. E dá, vai depender de mim me cuidar, vai depender de fazer um esforço que somente eu posso fazer. Ou seja, quem tem que gostar do seu corpo, quem tem que querer a sua saúde, é você mesmo. Então, se você quiser ser uma pessoa saudável, faça como eu, ande. E tudo isso eu faço para tentar mostrar com exemplo como é que a gente pode se cuidar. Não é levantar e ficar esperando só que a natureza cuide da gente. Nós temos que fazer a nossa parte. Nós temos que nos cuidar, temos que cuidar da comida e cuidar do nosso corpo. Por isso, eu queria dizer para vocês que vocês querem ter uma saúde perfeita, nós temos 50% de responsabilidade por ela. É na hora de deitar, na hora de levantar, na hora de comer. É nós que temos que cuidar de nós mesmos. Por isso, um dia saudável para vocês. Um abraço e um beijo no coração.